E aí, galera do canal da Maxitânio, bem-vindos ao último dia de BTFF. Estou aqui na frente do melhor stand de todos, a Maxitânio. E vou aqui agora mostrar para vocês um pouco do que está rolando nessa feira. Foi um marco, segunda edição, Mr. Olympia Amador, mais de 600 atletas inscritos, um campeonato enorme, atletas de nível impressionante. Eu vou dar um giro na feira aqui para mostrar a feira e a competição para vocês. Galera, tá rolando evento aqui, Daniel Guedes no palco. É, galera, pelo que eu entendi aqui é a categoria Master que tá rolando. Atleta Grilo no palco, Daniel Guedes. Temos Bad Boy ali ao fundo, reconhecendo alguns amigos meus, levando em consideração a idade deles. Também tem o Emerson ali, um que já concorreu contra o Bico. Bico uma vez perdeu o campeonato brasileiro pra ele. Qual que é o seu nome? Quantos anos você tem, Gabriel? 6. Mostra a perna aí, Gabriel. E o braço? Isso aí, galera. Maxitânio, Gabriel. É isso aí, galera. Estou aqui agora com o meu grande amigo e ex-diretor de arbitragem da IFBB, André Pagé. Como é que você tá, meu querido? Fala, Julião. Fala, galera da Max. Tudo bem? Estamos aqui nesse evento aí. Feliz de ver você grande, Júlio Denso, pele fina, que é isso que me interessa. Exatamente. Estamos voltando. E aqui, esse cara aqui é um dos caras que eu sempre tenho que perguntar sobre tudo o que acontece dentro do cenário, e com ele não podia ser diferente. André, na sua visão técnica, o que que você achou da decisão do novo Mr. Olympia? Eu achei que foi extremamente justo. O Sean Roden apresentou o melhor conjunto. A gente sabe que o ano passado o Phil Heath já recebeu algumas críticas em relação ao abdômen. E esse ano, apesar dele ter realizado a cirurgia, a estética não ficou a mesma coisa. E tem que vencer o melhor. O Sean Roden recebeu algumas críticas em relação às poses de costas. Mas eu volto a dizer que se ele encaixasse melhor os ombros, o eretor de espinha, ele ia ficar mais profundo, assim como se ele abaixasse um pouco também na pose do duplo bíceps. Então, em todas as poses ele ganhou. Eu acho que o atleta tem que ser estético. Se a gente fosse falar em volume, Big Ham ele tinha que ser melhor colocado então. Então, e se a gente fosse falar em definição, outros atletas que são mais definidos teriam que ter melhor colocação. Então, acho que foi extremamente justo, mostra uma luz no fim do túnel, porque realmente às vezes fica difícil, até para quem entende, de conseguir entender o padrão das categorias. E aqui fica um apelo aí às entidades, às federações, que estão fazendo uma grande campanha para que os atletas vão competir, mas que deixem claro os critérios de arbitragem. Isso não está acontecendo, as coisas estão evoluindo, então se a pessoa não tem um treinador, um coach, não vai conseguir fazer uma leitura do que está acontecendo. Por exemplo, a própria Men's Physique dobrou de tamanho. Então quem não vinha acompanhando as tendências do Tampa Pro, New York Pro, ficou pequenininho, rodou. Né? Então assim, a gente tem que estar sempre acompanhando e as federações têm que estar se comunicando. Isso é uma coisa que atualmente não existe muito. O tempo que eu fui diretor de arbitragem, eu sempre dei minha cara para bater, sempre falei. E acho que isso está faltando um pouquinho hoje em dia. Com certeza, esse é André Pagé, sem papas na língua, falando o que tem que ser falado. E assim, eu queria que você comentasse um pouco sobre a surpresa, né? Não foi bem surpresa, mas
Eu achei que foi a surpresa a condição que ele chegou. Olha o Winkler, como ele melhorou. Sim, né? Então assim, ó, todo aquele tempo, aquela imersão que ele fez lá com os árabes, surtiu um efeito matemático do volume. E a partir do momento que ele apertou na condição mesmo, que ele foi para aquele padrão balestrinho, que o Júlio não deixa o atleta subir se o atleta não tiver naquela condição máxima de definição. E a condição máxima de definição é quando você mostra o espaço entre as fibras musculares. Existe a separação muscular, existe você começar a ver as fibras, existe você ver o espaço entre as fibras em 360 graus do corpo inteiro. E é isso que os árbitros querem ver. E quem chega mais nessa condição ganha, né, moço? Com certeza. O Holly Winkler mostrou muito isso. Melhor condição da vida dele, surpreendeu a todos. Agora quem pergunta assim, mas por que então que ele não levou? Falassem pra vocês, vejam na pose do clubíceps e costas, ele tem o glúteo ainda pequeno perto dos outros. Então apesar dele ter o maior braço da IFBB profissional, não adianta porque o glúteo dele é menor realmente. Então isso gera uma desproporção. Então é aquilo que a gente fala, um atleta desse ele não tem ponto fraco, mas é o ponto forte que evidencia o ponto a ser trabalhado. Então o árbitro olha aquele braço e fala, nossa meu, poxa, mas cadê o glúteo do meu tamanho? É uma estátua, é aquele que você transformaria em pedra e ficaria a estátua mais bonita lá no teu castelo. Isso aí, isso é André Pagé num mini seminário sobre arbitragem. Por isso que eu gosto muito de conversar com ele, porque ele é muito esclarecedor. E é isso que a gente precisa do nosso esporte, pessoas que agreguem e que consigam passar com transparência tudo o que o fisiculturismo pede para ser o campeão dentro da categoria. Isso aí, galera, esse aqui é meu querido André Pagé. Muito obrigado. Valeu, Julião. Valeu, galera da Max. Tamo junto aí. Tem coisa novidade nossa pra frente aí, né, Julião? Muitas novidades aguardem. Esse cara aqui é um dos meus grandes amigos. Trabalhar com ele é sempre uma honra. E logo mais teremos novidades pra você sobre arbitragem, sobre preparação, sobre tudo. Acompanha aí. Bom, galera, estou aqui com mais um dos grandes nomes do cenário nacional da musculação brasileira. Eu sou super fã desse cara, assumido. Fernando Marques, mais uma vez, obrigado por ceder essa entrevista. Eu que agradeço a amizade e a confiança de sempre. Eu estou aqui para falar com o Fernando Marques, a gente gosta de tocar nos assuntos que são chaves. E eu estou vendo aqui, esse ano principalmente, muito atleta se profissionalizando, mas que acaba que é um atleta que vai acabar morrendo ali na praia. Eu queria saber de você, Fernando, que você está vendo isso acontecer. Quais as medidas que o atleta deve tomar para não acabar perdendo a sua carreira quando ingressa numa carreira profissional? Se tornar profissional é como estrear de novo. Muitas vezes algumas pessoas me escrevem perguntando, ah, então, eu gostaria de competir, eu acho que eu tenho físico para competir num estreantes. E eu replico, você já assistiu um campeonato de estreantes? Ela responde, não, nunca. Fala assim, bom, então não adianta os seus amigos da sua academia falar que você tem físico competitivo. Você precisa ir lá assistir um campeonato para você ver se você tem essas condições. Ser profissional é a mesma coisa. Muita gente está pegando o Procard sem ter nunca assistido uma competição profissional, que é muito diferente do que a gente faz aqui no Brasil. Agora a coisa está evoluindo. Eu não estou falando isso para desanimar, ao contrário. Mas antes de pregar o Procard e ter todo o gasto da preparação, a pessoa precisa estar preparada para tudo que envolve ser profissional, né? Então, falar inglês seria bom, né? Ter experiência em viagem internacional, dinheiro para bancar, né? Um patrocinador ou recurso próprio, porque as competições profissionais não basta você participar uma ou duas vezes, você tem que participar várias vezes para a arbitragem conhecer você, se você se tornar conhecido, por melhor que seja o físico. O físico é muito importante, mas se a cabeça não estiver preparada para tudo isso que ele vai enfrentar, ele não vai chegar a lugar nenhum. Essas são as palavras de um dos caras que são mais sábios da musculação. Ele já foi presidente da Federação Paulista da IFBB e ele sabe muito bem o que ele está falando. E é verdade, eu vejo muitos atletas que acabam indo para o profissional sem essa estrutura que envolve para poder chegar ao topo. Então fica aqui a dica de um dos maiores nomes do cenário nacional da musculação, Fernando Marques.
Obrigado, amigão. Valeu. Eu falei no seu canal, o pessoal gostou da comparação que eu fiz. Não adianta você ganhar uma Ferrari. Se eu te der uma Ferrari de presente, óbvio que você vai aceitar. Mas tem seguro. IPVA. Tem IPVA. Né? Tem manutenção. Então, o Procard é a mesma coisa. Não adianta você ter uma Ferrari para andar numa estrada esburacada. Exatamente. Fica aí as palavras do mestre, Fernando Marques. Valeu, galera.